Bom dia. Bom dia, sejam bem-vindos. Estamos juntos para mais um programa Manhã na TV, um programa onde nós contamos sempre com a sua companhia aí desse lado. Estamos um bocadinho por todo o mundo, somos o Manhã na TV, um programa que foi feito exatamente a pensar em si, não é verdade? É verdade, nós estamos consigo todos os dias, de segunda a sexta-feira, por este horário, para trazer até si projetos interessantes, convidados e temas fantásticos, tradição portuguesa e não só. Então, se você, por acaso, nos está a assistir pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Nós estamos consigo mesmo para trazer uma manhã informativa, bem disposta a conhecer um bocadinho do que nós temos de bom aqui por todo o Portugal e convido, você está convidado a assistir. Uhum. Estamos por todo o mundo, conforme eu disse há pouco, pela internet você consegue-nos sintonizar em qualquer parte do mundo onde você estiver, através da Curiacos TV, e também nós estamos nos nossos canais nacionais, na Novo, na Nós, na Mel, na Vodafone, também estamos através de satélites passados, conseguimos chegar até ao Norte de África e em toda a Europa. Portanto, é sempre uma boa oportunidade para você passar uma manhã ah, bastante animada aqui connosco, sempre com convidados e temas espetaculares. Exato. Nós temos as nossas entrevistas disponíveis no YouTube, caso você queira saber um pouco de quem são os convidados que nós normalmente costumamos receber aqui no nosso programa. Nós abordamos uh, os mais diversos tipos de temas: arte, saúde, uh, projetos uh, super fofinhos, né, que, é, uhum. que é o caso de hoje também, gastronomia, uh, astronomia. Sim. Né? Montes de, montes de, de Olá, temas, vocês, que nós temos aplicações. aqui ao nosso programa. Se você quiser vir ter connosco amanhã de TV, teremos todo o prazer em recebê-lo. Basta entrar em contato connosco, volta e não volta no rodapé, estará a passar o Facebook, o e-mail, o contato telefónico para você uh, falar connosco e nós agendarmos um dia para que você possa estar aqui, seja presencial ou online. Também já tivemos o caso de fazer online. Uhum. Presencial é sempre melhor, verdade, seja dita. Mas gostaríamos imenso de recebê-lo cá e dar a conhecer em televisão nacional e internacional o seu projeto. Exatamente, e no programa de hoje nós vamos estar à conversa com a Nádia uh, Cotim, que nos vai trazer um projeto muito bonito que se chama Koala Babies. Koala Babies, você gosta de crianças, bebés, coisas fofinhas para oferecer aos mais pequenotes, então nós vamos daqui a bocadinho receber a nossa convidada, seguir ao separador e vamos conhecer um bocadinho deste projeto muito, muito fofinho que temos aqui para ser. Já estamos de volta. um fofinho. <laughs> bom dia, Nádia. Olá, bom dia. Bem-vindo ao nosso programa. Antes de começarmos, pergunta da praxe: quer ser mandar beijinhos lá uhum. para casa, abraços? Ah, tá. Vai ser um beijinho depois para os meus filhos e para os meus pais, devem estar depois a ver-me também. Mas pronto, o meu marido não está aqui a acompanhar-me, <laughs> portanto, depois dou. <laughs> o, uh, mas um beijinho também nosso de Manhã TV para todos Sim. vocês. Uh, quando falamos acerca de crianças e bebés. É, é algo que todos adoram, não é? Todos nós adoramos uhum. e aqui de Manhãs manhã TV também. E, e sobretudo é, tudo que é ligado aos pequeninos é, é extremamente fofinho. E, e este projeto também. Você é alguém que gosta de crianças, gosta de bebés, gosta é, de também fazer coisas para as crianças e para os bebezinhos? Sim, eu comecei nisto quando fui mãe. Eu ia aquela parte quando eu chamo pequeninos, bebés, é tudo muito fofinho, é tudo pequenino, é tudo amoroso. Então é que eu sempre, sempre gostei de artesanato em si, mas sempre mais virada aqui para a vertente dos bebés. Não é que eu tenha algum background de costura em casa, nem nada, foi uma coisa sempre que eu gostei. Não teve influência de ninguém? Não, não tive okay. influência de ninguém. Uh, foi pronto começou assim comecei a fazer peças não de costura mas já fazia portas chuchas de silicone, uhum. depois uns portas-chaves, depois uns babetes e foi por aí a fora crescendo até conseguir ter um portfólio assim grandinho. Mas uh, antigamente é? o que fazia não tem nada uh, ou antes o que fazia antes de iniciar este projeto não tem nada a ver com o que faz agora, não é porque a mudança Por que sentiu essa necessidade de uh, fazer mais alguma coisa? gente assim, a gente. Eu trabalho no setor do comércio, não é um setor assim, uhum. muito fácil e há sempre crises. E eu pensei que queria fazer alguma coisa que eu gostasse. E como eu sempre gostei desta parte assim mais artesanal, tentei ir por aí. E era uma coisa que só dependesse de mim e não de outra pessoa. Ou seja, era um part-time, entre aspas, que eu ia arranjar, em que eu pudesse fazer os meus horários, fazer a partir de casa, como também tinha os dois pequeninos e que eu tivesse a minha liberdade, ser eu sozinha a fazer as minhas coisas e fui juntando com o outro trabalho que eu tinha e foi assim crescendo e foi pronto já passaram três anos desde que eu lancei a página primeiro no Facebook e depois no Instagram mais recentemente mas foi pronto foi mais também para ter também um extra numa coisa que eu gostasse e depois quem sabe no futuro ser o meu único rendimento não, ainda uhum. não se sabe vamos ver quando foi na altura dos seus pequenotes, você também fez assim, umas coisinhas para eles e, e foi a partir eles uh, que gosto? Não? Do primeiro, não. Como o meu primeiro já tem quase oito anos, não. Uh, depois, nasceu a minha filha, aí já tive alguma vontade de fazer, mas depois tive um sobrinho em que aí, já fiz umas coisinhas para ele, aí sim já, já ofereci à família. E, mas pronto, foi assim um gosto que eu sempre tive mas nunca pensei que tivesse habilidade para eu, como não sabia que estrar, e comecei a tentar e pronto não é um não é fácil é o que requer muito tempo e tudo o que é artesanal é muito é, requer muito tempo nosso muita uhum. disponibilidade e às vezes não é fácil conciliar tudo também com a vida pessoal e uhum. outra vida profissional às vezes é um pouco complicado. É um bocado puxado, ainda por cima, tem dois pequenotes que estão Sim. agarrados lá em casa. É engraçado que até o nome Koala Babies, é? que é o nome do seu projeto, é tem mesmo a ver com isso, que as, Sim, as, espécie, as são coalas sempre estão agarradas sempre agarrados nas costas do mãe. E a minha filha, quando era pequenina, andava sempre agarrada ao meu peito, que eu tinha uma mochila e ela andava sempre, até aos seis meses, sempre, sempre naquilo. E então achei que tinha a ver com o tema em si, com o que eu queria fazer, acho que era o indicado, e acho que. E depois eu fiz o ali o design e gostei de ver o logotipo e ficou qual a la isso. Ok. Mas Sim. o uh, quando você começou uh, por fazer, se não me engano, foi mais para a sua filhota e para o seu sobrinho, isso, certo? comecei por aí. Uh, depois houve pessoas que viram, pediram? Depois eu queria. Depois eu perguntei ao meu marido o que é que eu achava e ela disse: Pronto, vamos, tenta. E então eu comecei por lançar primeiras fitas de Xuxa uh, no Facebook. Ao princípio não foi fácil, porque as pessoas desconfiam muito das vendas online e com todo o direito, não é? Então foi aos poucos, depois comecei a fazer para pessoas conhecidas conhecidas que me pediam, depois comecei também a publicar alguns anúncios um, no Facebook para dar visibilidade à página e assim foi crescendo. E depois já houve passar a palavra, já houve clientes que me pediam, já vinham as amigas pedir, houve clientes que ficaram uh, fiéis e ainda hoje quando nasce algum bebê, alguma coisa, até mesmo outras coisas até para bebés adultos eu já fiz para oferecer assim aniversários. Pronto, é um bocadinho também o passo à palavra, mas as redes sociais, sim, foi o grande impulso para, para o negócio. Foi okay. as redes sociais. Portanto, a primeira coisa que você fez foi uh, uh, as correntes, digamos assim, sim, não é? correntes. as fitinhas para, para as chuchas, não é? As e quando nós falamos nestas coisas para crianças, estamos a falar de coisas que são uh, importantes, não é? Coisas que a gente depois não usa, porque nós usamos todas estas coisinhas sim. pequeninas: o saco para mudar as fraldas, uh, para, para colocar a roupa suja, muda fraldas, o muda-fraldas, o. Todos os utensílios pequeninos, os babetes, todas essas coisas. Como é que faz para se inspirar, para conseguir criar uma coleção? Uh, primeiro, uh, acho que todas as artesãs vão se identificar com isto: é a procura dos tecidos. É os tecidos, a gente passa, diz, ah, eu gosto de vou levar. E depois parte do tecido. Este, por exemplo, é um tecido que chegou ontem e eu fiz isto ontem para trazer hoje <laughs> assim isto, isto está aqui abaixo você fez fez ontem fiz sim fiz os dois saquinhos o de documentos e os babetes porque eu queria trazer <laughs> tecidos novos oh. e então o meu marido sabe de me era um e 40, mas trouxe os tecidos novos e então uh, queria assim, uma coisa assim dos bebes então a gente inspira-se muito também pelos nossos gostos pelo menos eu é o tema os animais a natureza tudo o que seja assim muito coisa Sim, muito os nude, uh, as mães, por norma, gostam muito, assim, destes temas, e então, como são temas, é, é, e pois é uma coisa que dá com tudo, os, tudo que seja claro, o bege, e pronto, sim, depende também, está -se, por exemplo, no inverno já utilizamos mais o, as outras cores mais fortes, os amares torrados, uh, os azuis escuros, depende muito também das estações, uhum. e do que... Por exemplo, no inverno fazemos muito as mantas. As mantas aí já são mais escuras. Uh, no verão já utilizamos as musselinas, que são mais fresquinhas, dá para embrulhar o bebê quando vamos passear. Vamos ao pé da praia, embrulhamos o bebê, que elas têm um tamanho bonzinho. Depende também muito das estações e dos tecidos que há na altura, mas a principal inspiração é os tecidos, sem dúvida. Porque os, os tons uh, são extremamente importantes, não só Sim. para a mãe ou para o, o pai, não é? porque hoje em dia qualquer um deles usa a bolsinha, qualquer um deles anda com o saco da, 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 dos bebés, mas também uh, o para a própria criança, porque tudo isso está relacionado, não é? Portanto, tudo, todos os tecidos que se escolhe, ou o tipo de tecido que se escolhe, o padrão e tudo, também tem a ver com o bem-estar da criança. Sim. Uh, por norma, os bebés, as mães, o que eu noto também, é que gostam tons mais claros, passa mais a, a calmaria, sou, transmite mais calma ao bebê. Uh, mesmo as, as almofadinhas térmicas que está aí uma gente, eu pelo menos faço sempre em tons claros que é para usar a noite uh, quando o bebê está a adormecer é... Tenho, eu tenho tecidos com tons fortes, mas não são muito pedidos. É, uhum. Então a gente acaba por optar uh, estes tons assim mais, também para não ficarmos com muitos tecidos empatados, porque depois acabamos por ficar sem espaço, uhum. porque a gente não compra um tecido, a gente compra logo aos quatro e o, o, o ateliê é pequenino, há em casa e depois não conseguimos ter uh, o desejado. E então tentamos sempre comprar também a pensar se é vendível. Se uhum. for vendível, vamos, há, há tecidos que eu peço às vezes mais de 3, 4, 5 vezes. Há tecidos que as, que as mães adoram e a gente tem que andar sempre a comprá-los. Há outros que a gente tenta, mas não vai. Geralmente pedem essas coisas perto do nascimento do bebê ou com algum tempo de antecedência? Normalmente, quando se sabe o sexo, que é por volta dos 6 meses, as mães pedem algo. Eu, tenho, eu agora fiz, por acaso, uma encomenda uns babetes nele, se a mãe já me disse o dia 28 vou-lhe contactar, porque o dia 27 sai o sexo do bebê. <laughs> e quando sabe se é menino ou menino, vão ocupar-te muito para os e cinzentos, <laughs> para os -rosa e eu. É, mal se sabe o sexo do bebé sim. As mães compram logo. logo. Uhum. É engraçado que isto é, uma, é um presente que uh, toca muito com, no coração da mulher, né? porque é para o seu menino, é para a sua menina e muitos deles até guardam isto como uma, uma futura recordação. Uh, qual é a reação de quando eles uh, vêm? Uh, você provavelmente fazer, também consegue fazer entrega. Eles dão Sei, um tipo de feedback. Sim, Como sim, é que tem é sido a reação das pessoas que têm aderido ao Koala Babies? Uh, por norma as reações que eu tenho tido, felizmente, são boas e normalmente a fotografia as pessoas estão muito longe e a gente não consegue mostrar fisicamente o produto. Então é por fotografias que eu vou mandando, à medida que vou fazendo, quando são quando é várias peças, eu vou mandando ao longo do processo para a mãe, tendo se quer mudar alguma coisa, se gosta, porque muitas vezes as mães deixam também um bocadinho ao critério alguma junção de tecidos e eu vou mandando as fotografias. E quando chegam, dizem sempre está mais bonito do que eu realmente esperava, porque a fotografia não passa realmente o trabalho uh, que a gente vai fazendo a dedicação que a gente põe na peça e quando recebem vem tudo junto e, e principalmente quando tem pois o nome bordado ou e aquele, as peças todas juntas uh, quando vem uh, fisicamente mandam um, um bom feedback e dizem não é está melhor do que eu esperava não pensei que ficasse tão bem e, claro uma pessoa fica estou oh, uhum. do meu trabalho fico contente e continuo e é sempre isso que a gente pensa sempre e vou ir mais e aprender mais, porque tu tens a sua técnica e algumas têm que ser melhoradas, e, e isto também está sempre em um movimento, há sempre a aparecer coisas novas Ué. e a gente tem que estar sempre a atualizar. -se. Tem que estar sempre de olho, né? A coisas. Sim, de vez em quando tem que ser. Eu, por exemplo, tirei algumas aulas de costura porque havia técnicas que eu tive imensa dificuldade sozinha e disse: não, vamos tirar. Tirei umas aulas, já há coisa. Agora há aí duas ou três coisas que eu queria fazer, mas acho que vou ter que tirar mais umas aulas porque, assim, fazer e ir mal também não não me parece bem também não gostaria de receber e acho que a gente também tem que investir hum. nessa na aprendizagem evoluir sozinhos a gente também não evolui temos que Sim. aprender também com quem sabe mas pronto é tudo um crescimento e até agora tem corrido bem e uh, eu não sei Sara mas quando tu olhas para este tipo de produtos não te foste não te, faz, não te faz ter saudades de, de um bebezinho não uma bebezinha não não sei só assim uma curiosidade não. no ar não três 3 menina. foi a conta que Deus fez e eu já estou despachada. Tu é que ainda vais no primeiro. O mas meu, O meu vale por 3, o meu um vale oh, por 3. Portanto, também estamos a, a pé de igualdade. Quase, seis sei mal, seja mau quando o alguém porta-se bem. Não, é, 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 claro. Quando falamos do. Uh... Não, estou a dizer é cheio de energia e vida, não é? Não é. É calma. rapaz, Sim, se pois. ele fosse calmo, aí é que era um problema. Mas também é verdade. Ou é quando falamos do koala do babies, quando falamos do koala babies esta marca. O que é que você tem para oferecer? Assim, uh -huh. se consegue lembrar todo o repertório, o que é que tem disponível? Uh, Pratos, além daqui do que está, que é as fraldas, uh, conseguimos fazer toalhas de banho, personalizadas ou não. Uh, qualquer produto pode ser sempre personalizado com o nome, ou só com inicial, uh, ou com números também, depende do que a mãe quiser. Fazemos o um muda-fralda portátil, que é sempre prático para quando vamos sair. Vamos a um centro comercial, para... tem lá aquelas coisas, mas a gente gosta sempre de qualquer coisa Sim, lá em cima. Claro. Uh, fazemos as fitas de tecido para a Xuxa, fazemos ainda os de silicone, que também sai muito porque é o nome e depois podem jogar ali com os bonequinhos e com dizer. Fazemos almofadas de coração também. Um, fazemos necessários, fazemos depois nessa necessários em forma de chambox que aparece uma caixa. Tudo o que eu consiga fazer, eu tento sempre fazer. Uh, já fiz alguns, é que se chama-se, é guarda para pôr apendurado no berço, onde a uhum. gente põe as fraldas, o biberon, por exemplo, também faço. Uh, já fiz dodos, que é os bonecos de dormir, almofadinhas térmicas. Eu faço um bocadinho. Tem assim um leque já, bastante já, já extenso já, com a cola tá, já, tem um tá. leque bastante extenso. E já, em três tá. aninhos, já, já fazer isso tudo. É... Portanto, Sim. caramba! Não é? E nós estamos a sentir um cheirinho muito agradável aqui no estúdio muito. que é exatamente da, da alfazema, da almofadinha, não é? que é para as cólicas, que uh, é algo bastante uh, importante, não é? Dá almofadinha aqui. É, é, é exatamente. Elas, eu faço elas uh, de forma amovível, ou seja, pode tirar a capinha para depois lavar, porque, como está em contato com o bebê, às vezes os bebês, infelizmente, têm aqueles. Sim pequenos acidentes, pode tirar para lavar, porque a almofada não convém ser lavada. E então a almofada é feita com alfazema e camomila, porque são conhecidas pelas suas propriedades calmantes, a alfazema pelo seu cheiro, a camomila quando interage também com a alfazema, também liberta propriedades calmantes, e depois fazemos com trigo, que é o que mantém a temperatura da almofadinha. Uhum. A gente aquece no microondas, basta 30 segundos, Dependendo da potência do micro-ondas, eu tive uma cliente minha que me deixou lá dois minutos que queimou o micro-ondas. <laughs> eu disse: é melhor, é porque tudo o que eu mando, é, que seja para utilizar no bebê, é, neste caso as almofadas, leva sempre instruções, uhum. porque eu também não mando nada sem instruções, porque as pessoas, às vezes, por falta de conhecimento, isto pode, é perigoso para o bebê, pode queimar, pode incendiar o micro-ondas, então tudo leva instruções é, para não haver acidentes e elas quando eu fiz foi eu vi isso não sei aonde eu vou experimentar, vi qual fazer depois andei a procura de outra semente porque eu queria juntar mais qualquer coisa para ser diferente porque tem que ser sempre diferente e gostei da junção e gosto do cheiro uh, lá Entendi, em casa ontem é eu fui comprar um, um bocado e o meu marido entrou, aí este cheiro porque o oh, coitado <laughs> aqui já estão tão, tão farsos o cheiro de alfazema Sim. que fazer alfazema quando é em grandes quantidades aquilo é, o cheiro... é lá em casa hoje só cheirar aquilo mas e elas tiveram uma boa saída, principalmente também de inverno, porque ela substitui uh, os sacos da água. A gente Sim. aquece os berços, principalmente o next to me que são os as alcofas as uhum. pequeninas, A gente põe e que o aquece e dá-lhe um conforto ao bebé, principalmente quando eles são pequeninos, acabadinhos uhum. de nascer, porque a mãe têm medo de dormir com os bebés quando Sim. se viram têm medo, então é uma boa alternativa. É sempre uma aventura dormir com o bebê. Ou fica cada um numa ponta da cama e a criança, o bebê fica com aquele espaço gigante todo, ou então fica tudo de um lado e o bebê fica todo do outro, porque ou então a gente vai, tem sempre medo. vai enrolando e enrolando até chegar a ti e abraçar-te. então vai chegando. A experiência própria Sim. é eu e eles e o marido no sofá, porque <laughs> <laughs> ele não consegue dormir com eles. Mas a minha hum. filha sempre dormiu comigo quando era Nossa. pequenina. Por causa também da amamentação, uhum. acho que é, para mim foi mais prático. Eu sei que não serve dormir com bebês, mas é mais prático e às vezes a gente também faz o miminha, é aquela Sim. coisinha. E então isso também é uma boa alternativa para o quente, para os aconchegar durante a noite. Acho que. E tem me dado bons feedbacks, claro que é o que eu costumo, às vezes as pessoas perguntam, mas resulta mesmo, depende das cólicas do bebê. Claro. Há cólicas que são passageiras. Uh, há outras que não. Eu tive dois filhos e foram totalmente diferentes. Uhum. Ela, quando tinha, era duas a três horas a chorar, parava. Ele tinha que tomar, por exemplo, uh, medicamento. Mas se for cólicas levezinhas, tu voravas, sim, ajuda. Agora, uhum. se for ah, outras precisam de acompanhamento médico, evidentemente. Portanto, claro e depois depende de bebê para bebê também não vou dizer Sim, que faz não faz, faz... milagres não... mas ajuda imenso é não quero passar informação e que as pessoas digam ah, isto... não a gente tem que também Sim. ser o mais realistas possível. as cólicas são cólicas ah. e muitas vezes é difícil mas cólicas. Sim, se não ser adulto se não adulto já é difícil portanto uma criança ainda Sim. mais e um bebé ainda mais Exatamente. em relação aos tecidos que que tipo de tecido é que gosta de trabalhar uh, eu só trabalho com tecidos 100% algodão Uh, é os que eu mais gosto de trabalhar é os tecidos em algodão, o linho tenho algumas dificuldades de, com alguns tecidos como os polares porque aquilo é muito elástico e as pessoas às vezes pensam que é fácil não é, a gente costura de um lado ou foge para o outro, descose, volta a costurar depois fugiu do outro, e depois pomos móveis de roupa às vezes até segurar. Uh, mas os tecidos, qualquer tecido é 100% algodão, devido às alergias uhum. dos bebés, é o que eu uh, gosto de oferecer às minhas clientes, é o algodão, sim. Voltando, volto, estamos a ter umas fotografias a passar na televisão uh, e vemos que são coisas muito bonitas. Uh, qual é que é assim o, o artigo, ou os artigos que são mais que têm sido mais adquiridos no Coala Baby? É o esporte de documentos, sem dúvida. Porque os porta-documentos duram anos, Sim. anos. É os porta-documentos, é os saquinhos para a primeira roupinha. Normalmente a gente tem uma oferta que é os três, que é as três mudas de roupa. Há mães que preferem esses assim estes saquinhos, porque depois dá para usar também na creche. As mudas de roupa sujas, ou isso a gente às vezes não coloca numas, não coloca só o nome, dá para utilizar. E também temos em envelope que também tem saído tem saído bem. também E as toalhas de banho vão agora saindo mais. vão Como se pode personalizar o capuz já tem uhum. pedido mais. Uh, é mais assim aquilo que tem vendido por agora mais. mas E os babetes, sem dúvida, babetes. É babetes coisa, faz sempre é falta. Que... Eu faço com tanta frequência que eu até me esqueço deles. <laughs> mas os babetes, sim. Babetes, a gente quando é quatro, cinco de uma vez, porque... Há bebés que realmente são muito babões sim. e aquilo, sim, babetes. Os babetes estão no topo e depois eu parto a parte de documentos e por aí abaixo. Mas sim, os babetes sim. Não há um, uma, uma encomenda que eu faça que não é um babetes. Hum, disse no início que fazia, que das primeiras peças que fez, foi o, a fita para a Xuxa. Também faz a, a bolsinha para guardar a Xuxa? Também fazemos. Fazemos em saquinha, sim, mas em ponto pequenino ou mesmo em formato de caixa, com o fechozinho é é... Uh, e às vezes dá para pôr também a quem queira o aquele chavão, como eu costumo dizer, para pendurar na malita, que as uhum. malas maternidade, que será um próximo passo que eu quero enverdar, será as malas maternidade, que é um processo mais assim, demoroso e é, é ali muito complicado ainda. Mas sim, também pedem. Mas por norma não não são muito adeptas, porque por causa da sujidade, porque as bens. Uh, gostam de ter o, a Xuxa dentro do plástico para poder esterilizar. Sim. É, mas. Quando falam consigo, porque uh, lá está, esta, esta é uma marca que faz, uh, pode fazer tudo personalizado, ao sim. gosto do cliente. Uh, os clientes costumam dizer: Olha, surpreenda-me ou ele já vem com todo tipo de tecidos e formatos já é uh, Depende. Há clientes que escolhem o tecido principal e depois a junção faça ao seu gosto como você achar melhor. Uh, há outras mães que é sim e é assim fica assim. <laughs> Ok. E a gente esquece. Sim. É sim, é sim, mas nada. Principalmente quando é um filho muito esperado. Há mães que algumas vão falando comigo, e ou é uma gravidez, por exemplo, que tenha problemas e é um filho muito. tem que ser tudo como elas imaginam, é, é a ansiedade e eu percebo muitas vezes, porque há pessoas que vão despartilhando também. Uhum. Eu tive uma cliente o verão passado que ela fazia-me encomendas e depois era internada e depois aí ah, não chega cá e eu não vou estar para receber. A ansiedade de receber, mas, mas há muitas clientes que deixam-se surpreender, muitas. Porque também como não também tenho conhecimento para nos dizer, uhum. olha, eu quero assim, a gente vai. E por isso eu trabalho muito com a fotografia, eu faço e olha, eu gosto assim, quer mudar alguma coisa. Uhum. E mesmo antes de toda a encomenda pronta, eu tiro uma série de fotografias e mando sempre a elas e digo: gostam, a senhora quer me dar alguma coisa, uhum. não quer? Por norma não tem acontecido, graças a Deus. Uh, mas sempre de acordo com o gosto da cliente. Isso não, não vai sem elas dizerem: tá bom, eu gosto, mando. Se disserem que não gostam, alguma coisa, a gente faz, uhum. faz de novo. Sim. É engraçado que você já conhece algumas histórias de, das clientes, né? isto é algo que é, eu vejo logo que está na cara a acontecer, que é a pessoa que trabalha neste tipo de, de, de marcas, né? que personaliza coisinhas para os bebés, para as crianças, que as mães vão sempre compartilhar as histórias, vão compartilhar sim. as fotografias, mesmo antes de receber já conhecemos um bocadinho melhor a cliente, ao contrário de outros tipos de negócios que é só o olá tudo bem quero isto uhum. tchau e vai embora não sei. aqui você conhece um bocadinho melhor as sim, pessoas, sim. você gosta disso, você gosta desse contato? Sim, é, é, é de, é, a gente faz o atendimento personalizado. É, Personalizamos ah, as peças de acordo com a, com a cliente e depois a cliente depois também ganha aqui um bocadinho de afinidade, porque algumas encomendas ah, podem demorar até 15 dias a estarem prontas, quando são enxovales uhum. grandes. Ah, eu digo, olha, às vezes já tive que recusar, ah, principalmente no final do verão, há sempre um acúmulo de encomendas, não sei se há muitos bebês para encher, e às vezes as mães acham que. Em uma numa semana, não. 15, 20 dias já aconteceu e já tive que recusar algumas encomendas. E depois a gente cria também aqui um pouco a confiança, porque também tenho que ter confiança em mim, porque estão uhum. a depositar confiança nos artigos para os bebés delas, estão a fazer um pagamento onde também não me conhecem e a gente tem que transmitir alguma credibilidade uhum. e confiança. Claro. E, e isso é importante, porque nós estamos atrás de um telemóvel, de um computador, apesar de estar lá a minha fotografia. Exato. É, é diferente do que ir a uma loja, eu vou a uma loja, eu vou, ah, eu vou comprar e chegar a caixa e pago, e vejo a cliente, tenho... Aqui não, aqui as pessoas têm que esperar até chegar o produto a casa. Exato. É, é sempre ali. E então a gente vamos trabalhar assim, um pouquinho a confiança, e então as pessoas vão partilhando, há pessoas que depois pedem, por exemplo, às irmãs, quando chega as coisas do bebê a casa, há muitos filmes, e isso é normal, então eu já tive mais que me fizeram encomendas por causa dos filmes, por exemplo dos irmãos. E então olha Nádia, eu faço a mim, igual para e irmão, porque são irmã, aconteceu-me já por exemplo também e vão partilhando sempre ali um bocadinho das suas histórias e das coisas engraçadas que Sim. você e agora por exemplo eu estive ausente assim, durante uns tempos nas redes sociais e voltei agora e tive logo dois ou três clientes, ai que bom Nádia, você está de volta porque a gente cria ali um Alguma amizade, entre aspas, uhum, uhum. às vezes perguntava: tudo bem? Não está? E eu perguntei pelos bebés, que eu fiz o enxoval dessa, que está aí nas fotografias, que é aquele cor-de-rosa, uhum. que é as minhas Marias. Foi um enxoval inteiro que eu fiz: fiz mantas, fiz os lençóis, fiz tudo para aquela, aquela, aquela bebé. E a senhora depois mandou fotografias. E hoje, quando, eu vol quando voltei naquele dia, perguntam: está oh, tudo bem? Porque é que desapareceu? E eu digo, olha. Às vezes a vida leva-nos a desaparecer um bocadinho. Mudei de trabalho, então aqui tive que me afastar um bocadinho. Agora estou de volta e tipo, isto é assim: vou e venho, vou e bem. E espero um dia vir e ficar. <laughs> mas pronto, é assim. Claro. Mas em relação o... às toalhas de banho que, que, que faz, elas têm uma medida standard? É uh, assim: a gente faz, pode fazer duas medidas. Podemos fazer a para nascido que é normalmente 80 por 80 e já para assim grandinhos, que é um metro por um metro e vinte, que já dá... Porque às vezes não compensa muito nós comprarmos os mais pequeninos, né? porque eles depois crescem tão depressa, e dá sempre para sempre. usar, por exemplo, do meu, do meu mais... Os outros já não me lembro bem, que já estão mais crescidos. Mas do meu mais novo, por exemplo, as toalhas, que ele, ou as toalhas de banho, que ele usava no, quando, era, quando era pequenino, é os que ele ainda usa e ele hoje tem Sim. seis anos, portanto, que já são aquelas maiorzitas, já se comprou exatamente. maiorzitas exatamente por causa disso, não é? É o metro por o Exato, e dá sempre para, porque é uma coisa que fica, não é? Porque as toalhas de banho e o bom nestas coisas, quando são assim personalizadas, também é bom porque dá para nós usarmos durante bastante tempo não é sim. uma coisa que nós usamos muitas vezes as pessoas peças vamos comprar o produto dos bebés o bebé usa aquilo nos dois três meses e depois não usa mais não a grande parte desta gama ou praticamente a gama toda bom, é usada até quase aos dois anos ou mais não é Exato. portanto é um bom investimento não é nós podemos ter uma coisa personalizada para o nosso bebê ou mesmo para oferecer não é porque também tem muitos casos assim sim, sem, sim, sim. não é que para oferecer ou nós podemos também um, ajudar não é uh, nesta fase em que a pessoa pode usar os produtos por mais tempo não é acabamos Exatamente. por ser um bocadinho virados para a sustentabilidade também Exatamente. não é? é exato o turco é, a medida que me pedem mais realmente é do metro por um metro e vinte Eu também passei por isso eu tive toalhas que deixaram de servir à minha filha com um ano aqui o já comenta já não chegava aos joelhos e ela tem toalhas que dessas uhum. também que são artesanais e que ainda hoje usa para o banho e ela tem que vai fazer cinco anos e são turcos bons uhum. por norma Exato. os turcos que nós usamos uh, neste momento usamos eu pelo menos uso é os turcos de bambu que são muito são extra suaves anti-alérgicos e são mesmo super fofos ou seja aqui tem uma durabilidade imensa Uh, e são peças realmente que se pode usar durante anos. Os porta-documentos, a minha filha tem o dela, o meu Santiago tem oito uhum. anos e tem o dele. Portanto, são é onde estão os documentos dele, a gente sabe que está ali tudo, está arrumadinho. Sim. Há coisas que, são, que se pode usar e a e, e é está. São produtos que a gente tenta pôr qualidade. E, e com qualidade as coisas duram. Uh, e eu vejo pelas coisas que eu também tenho em casa e duram. Duram bastante, sim. Em relação também, que falou que faz também lençóis. Sim, já fiz dois ou três. Não é muito assim procurado, porque uhum. uh, eu acho que as pessoas não, ainda não confiam assim muito na parte. Como eu não tenho ainda muita amostra, mas é uma coisa também que estamos a crescer. Uh, o intuito será cada vez uh, temos mais artigos para o quarto, a decoração. Um, também as coxas também é um projeto que eu queria eu já faço as mantas queria passar ali para os edredons mas são artigos que se, mais envergadura uhum. e que precisam ainda ali de um bocadinho de trabalho da minha parte para ficarem perfeitos à minha perfeição Em relação às mantas, nós também quando adquirimos as mantas gostamos delas um bocadinho maiores é? porque as mantas, por exemplo o meu mais pequenino ainda hoje é usado para ele, por exemplo, se tapar quando sim, está a ver sim. televisão, quando está a brincar e está assim mais sossegadinho, ou a ler um livro. Portanto, uh, as mantas acabam por ser também um acessório que nós conseguimos usar, usar durante bastante tempo, tempo não é? nós temos duas uh, versões: temos a do que dá para as alcofas e os uhum. bracinhos mais pequeninos ir para os carrinhos, pós passeios, e depois já fiz algumas, já porque é aquelas do 1,30m por 1,20m, é uma coisa assim, aquilo arredondando, que é quando estamos no sofá, quando eles são Sim. mais pequenitos, uh, temos as duas versões, damos sempre as opções. Por acaso as mães compram as mais pequeninas, eu penso que é por causa dos uhum. carrinhos do passeio, uh, também personalizam com o tecido, a gente faz, no inverno faz com os polares, ou a coralina, que é um tecido que é bastante quentinho, e no verão fazemos com moçoína ou fazemos com o Piquet, que é assim uma esponjinha, assim muito molinha, uh, que é mais fresquinha agora, para, uhum. apesar de estar a chover hoje, mas é assim mais fresquinha para o verão. Um dos utensílios que eu gosto imenso, que é, e um, que adoro, que tinha as carradas, não é uma palavra muito bonita, as carradas, mas era a que eu tinha trafadas. muito, que atrafadas delas, que era as fraldas, não é? Porque as fraldas dá para a gente sempre conjugar Sim. com a roupa que vai Também levar. Tive Também não é? tive muito para já as fraldas dão imenso jeito para qualquer coisa. qualquer coisa para qualquer coisa as fraldas estão lá e muitas vezes são Sei. são os no nossa, nossos melhores amigos naquelas alturas mas também dá para uh, ou ser personalizado também não é e também tem aquele sempre aquele toque dá para nós combinarmos com a roupa do bebê dá para combinarmos com, com a nossa roupa quando vamos sair porque às vezes também não dá Se jeito, não é bem é? os <laughs> mais <rito. Gostos risos> de panda com com os não, ficarmos... é? também as fraldas uh, também nós até vimos algumas imagens e tudo um, as fraldas as, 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 Sim. As fraldas também são as fraldas de pano, um, que são uma coisa muito antiga, não é? Do Exatamente. tempo dos nossos avós, mas que são sempre maravilhosas e que fazem sempre muita falta. Sim. Quando lhe pedem, pedem várias de uma vez, pedem-lhe uma, como é que chama assim? Uh, normalmente pedem-me duas para comer-se, é que é para pôr no carrinho, que é aquelas bonitinhas, como uhum. eu costumo dizer, que são as grandes, que normalmente elas têm aí 70 por 70, são fraldas muito grandes. E depois já. Aconteceu, foi as coentes dizendo: Ah, mas isto é tão grande para limpar a boca do bebê. E eu disse: tu mas se a senhora quiser, eu faço. E eu tenho uma que é a fralda da boca, que é mais ou menos 40 por 45, que é um quadrado, hum. e a gente pode fazer o barrado, ou o nome, ou o que quiser, que eu acho que é mais prático. Sim. Apesar de uh, eu não as ver muito cá, normalmente a gente tem as fraldas ou muito Sim. grandes ou muito pequenas. E eu pensei para mim, mas não faz sentido, nós temos uma fralda quase de um metro para limpar uma boca. E eu passei por isso quando fui mãe. Uhum. Eu comprava as minhas fraldas e eu era enorme. Eu nunca, nunca me fez sentido aquilo. Então andei à procura, à procura, e pensei, Dá, vou fazer uma, aqui uma experiência, realmente fazendo uma fralda a quase metade dá para o ombro, por exemplo, quando Sim. estamos a pôr os bebés à rotar, a arrotar, eles normalmente têm tendência a bolsar, que está para até aqui. Acho que é prático para a boca para, e depois as mais bonitas que eu, as bordadas, uh -uh. para pôr em cima do carrinho ou, do, ou da alcofazinho ou do ovinho. Acho que fazer essa distinção. Então comecei a vender agora mais para a boca também. Portanto, porque realmente se tenta, há artigos que eu mesmo que a minha experiência e que eu não acho que não são práticos. Então a gente também, com a nossa experiência, uhum. também vai pondo artigos, experimentar isto. E realmente resulta, porque acho que tem que se experimentar um bocadinho. Também, e acaba por perceber. dar sempre um toque seu à coleção, um toque seu àquilo que faz, não é? Sim. Portanto, acaba por ser... Então, precisamos de uma fralda. Olha, eu conheço a pessoa ideal que faz este tipo de fraldas. Portanto, Sim. acaba por ser também bom para si. E você gosta também de ir procurar aquilo que é um, útil. Para exatamente um bebê. tem que ser útil acho que e nos dias dois com a vida que nós levamos que é sempre a correr e pouco tempo uh, tu tem que ser útil tu tem que ser prático comprar uma coisa para depois não usar nunca não me faz sentido uh, mesmo nos chinelos de bebé acho que não sei pelo menos eu falo para mim o meu marido depois tem que me dizer Acho que não comprei em demasia para o, para o primeiro, se calhar, mas para a segunda já não, porque muita coisa que a gente compra realmente não, não faz sim. sentido. É para o primeiro, se calhar, um bocadinho, é o primo filho. Sim, também não sabemos, não é? E do, do segundo também já se faz os reaproveitamentos. É já. uma melhor percepção também. Sim, né? sim há sim, coisas sim. que a gente pensa, mas realmente depois eles não, não usam, é. tem que ser coisas práticas. Uh, e é, o, é, lá tá, é os babetes, é fraldas, é, o mudo fraldas portátil. Eu do meu primeiro filho esqueci-me de comprar e realmente. Eu não, às vezes fez. chegava aos, ao centro comercial, ah, vou pôr uma fralda de pano e, e há coisas que a gente pensa que não é importante, depois é. é e tudo que a experiência também que nós vamos adquirindo ao longo da vida. Mas os muda fraldas são uh, uma coisa recente. São recentes. São recentes, porque o meu mais velho tem 22 e no tempo dele não havia muda-fraldas. Portanto, nós usámos exatamente a fralda, fralda para pôr ou um lençolzinho que a gente levava para pôr nesses sítios, porque também não havia, na altura não havia tanto uh, isso. Isso vem muito lá de fora. Sim. Uh, principalmente do Brasil, porque o artesanato... Eu vejo muitos vídeos do, no YouTube e mesmo na, na net, no Instagram e realmente o artesanato... De bebê, muito, eu falo por mim, de certeza, colegas de profissão uh, aprendem muito com o artesanato brasileiro. Uhum. E muitas das peças que elas já têm lá, só estão a chegar agora cá. Sim. e elas realmente uh, têm produtos, uh, por exemplo muda fraldas, elas têm três ou quatro tipos e nós aqui uhum. pelo menos aqueles que eu vejo aqui nas artesãs que eu conheço temos um dois um dois sim é, eu até, tenho visto recentemente quando se compra aquelas mochilas mais preparadas uhum. para as mamãs, né, que tem dá para uhum. pôr aqui por exemplo as fraldas aqui os lenços umedecidos uhum. que é só tirar não, não precisa de estar a abrir a mochila toda malas já preparadas com isso já tem até o muda fraldas Uh, lá, dentro, lá dentro já sim. uma coisa de plástica sim. que Pronto, eu por exemplo eu, eu posso diferente. oferecer é o muda fraldas vem junto não vem dentro vem junto e depois já tem a, a bolsa para pôr o creme uhum. o, o, o as toalhitas, quatro ou cinco fraldas dependendo depois do tamanho do bebê e o muda fraldas por trás eu acho que agora os pais também estão muito mais práticos acho que aqui há uma série de anos atrás nós não éramos tão práticos assim sim. hoje em dia se nós precisamos mudar a fralda Estamos a passear, nós paramos em qualquer sítio, claro, dentro do, do correto, mas claro. paramos em qualquer sítio, quando vamos passear com os carrinhos e tudo, paramos no jardim ou num passeio, sim, sim. pomos ali, estendemos a criança ali no carrinho, mudamos a fralda, se for preciso, paramos e damos de mamar onde estamos, com a toalhinha para Exatamente. ficar bonitinho, não é? Porque pronto. A privacidade é boa, o bebê também gosta, nós gostamos e quem passa também gosta, nós claro. temos que ter esse, essas coisas em atenção. Mas eu acho que agora usa-se mais, esse, somos mais práticos, os pais são muito mais práticos, mesmo os pais homens, ante... os pais homens, claro, são pais, <laughs> são homens, né? <não> mas <laughs> um, os pais, não é? Antigamente nós não víamos muito os pais com os marsúpios uh, colocados e hoje em dia nós vemos, né? Por exemplo, o meu marido já com, com o mais velho também andava, mas é uma coisa que. É de há 20 e poucos anos para cá, portanto não é assim há muito há tempo. Há muito tempo, sim. Não é? E nós acabamos por, acho que agora estamos muito mais práticos, compramos coisas mais hum, úteis para o dia-a-dia -dia, é? e que conseguimos usar por muito mais tempo. Exatamente. É lá está, é a praticidade para o dia-a-dia. -dia. tem que ser, Eu acho que, por exemplo, a bolsa de higiene, que eu chamo-lhe o kit, uhum. porque leva tudo. A gente é uma bolsa assim grandinha, a gente põe... Uh, e depois eu, lá dá, eu dou a opção também se a, se a pessoa quiser mais uma bolsa extra para levar o soro fisiológico, o corta-unhas uhum. a tesoura, porque há pessoas que gostam de levar isso, então, isso tudo uh, pode-se pôr uh, os bolsos extras que as clientes quiserem uh, e então tudo dentro de uma bolsa está tudo concentrado, a gente chega põe o muda, abre aquilo e aquilo espalha-se e tal e tudo e é só tricar a fralda do bebê. Eu acho que é prático. Antigamente a gente lavava a toalhita de um lado, lavávamos o creme do outro, depois tínhamos o necessaire para pôr o creme e isto, depois não se mostrava que aquilo, acho que era assim mais confusa. Hoje não, hoje é tudo mais concentrado, ser mais rápido e oh, é prático. A nível Sim. dos pedidos personalizados, já teve assim algum pedido um bocado fora da caixa, por assim dizer? Até agora, dentro daquilo que eu tenho-me tenho pedido, tem sido razoável. De, de, de dentro dos padrões normais, nada Sim, já me pediram de... para fazer assim, uns babetes para adultos, para, para festas de aniversário, assim, com uns dizeres. Mas pronto, é que é, é brincadeiras. Uhum. Mas tirando isso, tem sido tudo aqui dentro do, do razoável. Também acho que é um mundo, pronto, mais bebê. As pessoas muitas vezes, se também não metem conversa para outras coisas porque veem que é muito dirigido para o bebê, penso eu. Mas até agora tem sido só isso. Toda esta conversa que temos sido até agora consigo, vemos uh, que você está mesmo expert em todas estas matérias que estamos aqui a falar. Uh, e e este tem projeto uma ideia só tem... e vai acrescentar. Eu tem... tem uma ideia e vai acrescentar. Sim, é só três anos, portanto... <laughs> é, daqui a dez anos... Você... <laughs> daqui a dez anos você está, está master. Não, eu uh... acho que uma... se a gente quer fazer um serviço, a gente tem que o fazer bem e conhecer. Você estuda muito para o Pocahuala para para Baby? Sim, um bocadinho. Eu vejo muito vídeo... Uh, tento ir muito uh, visualmente, porque o vídeo é muito. o é, ataque tá, a costura é muito visual. Uh, e agora, ainda bem que há o YouTube e há estas coisas todas, que se pode fazer zooms e há coisas que eu, às vezes estou a ver um vídeo e ando para trás e para frente e para trás. Uhum. Tá, é, consome-nos -te muito tempo. E é um, e também é uma área em que eu posso dizer que ontem fiz isto, uh, comecei às 5 da tarde, acabei às 1 da manhã. Mas tenho alguém que me ajuda em casa, tenho meu marido que me dá aquela claro. tenho tempo também para me ajudar com os meus filhos, porque se fosse sozinho eu tinha a noção que não o conseguiria fazer, não uhum. o conseguiria fazer, porque são pequeninos, tenho que ter atenção, claro. é o jantar, é o banho, é a rotina diária Sim. de e tenho muitas vezes, ou por exemplo, as entregas no CTT. Se eu tiver, é aí que vai CTT, porque eu não conseguir. Tenho também e um bocadinho o meu braço direito nesse sentido. Um, às vezes, ao fim de semana, serão os meus pais para adiantar alguma coisa, mas tem que ter também algo, alguma coisa por trás de nós, porque sozinhos também não. Eu sozinha sei que não o conseguiria fazer. Tenho que ter sempre eu ali comigo. Para. É a minha base, é um bocadinho ali aquilo. Um... A união faz a força? Exatamente. É para os dois, é para os quatro, é. Uhum. E claro, é... às vezes é difícil, é às vezes eu digo, ah, estás tão parada, não faz. Às vezes é o cansaço, como temos outra outro trabalho, e depois temos os miúdos, e há pouco tempo foi da de casa, é tudo junto, então é o cansaço. Mas depois a gente volta, uhum. com o ritmo, às vezes também tem que se fazer paragens. Sim, claro. Porque muitas vezes a gente, às vezes estávamos a costurar. E parece que não, não está a assim sair bem, não, não é aquilo. Então, às vezes, também parar também é bom para virmos com mais ideias, com coisas novas. Não perguntou aos seus pequenotes o que é que eles acham, porque normalmente os pequeninos são os mais sinceros de tua. Sim, a, todos. sim. sim eu já a minha filha é. Já fizeste? Posso ficar com isto? <laughs> posso ficar com isto para o meu bebê? Então, muitas uh, eu faço também sapatinhos. Então, é, ela tem oh. lá uns um sapatos para os bebês todos, porque muitos não saem bem, então a gente volta a fazê-los. E ao, eu, em vez de manchar, posso ficar com ele. Eu, então, pronto. E eu, é, está bonito, mãe, está bonito. Eu já não é mais. Mas ela, é, posso ficar com isto? É mais prática, assim. É, mesmo. Ela faz. Uh, ainda na outra vez estava a experimentar fazer de maquiantes tinha lá as amostras, apareceu tudo. Portanto, ela é tudo pós-nenuco, ou menos vai aproveitando e não vai Sim, fora. Exatamente. Também é uma boa, uma boa técnica. Ela é 100% eco. Exatamente. Sim, o vai visto também não usa plástico. Todas as embalagens são feitas por mim, eu embalo todas as, as coisinhas dentro de um papel, com um cordel, não há plásticos, não há nada. Também a pensar no ambiente, porque eu antigamente fazia em embalagens de plástico e depois comecei a pensar, isto é muito plástico então também renovámos essa parte do embalamento. Tudo, em vez de lá, muito só tocar antes carimbos, mandei fazer uhum. carimbos com a marca. Uh, tudo o menos o possível, claro. Mas apresentá-la para a mãe, também senti uhum. que está a abrir um presente. Também foi uma das coisas que eu que eu quero que as mães abram e sintam que aquilo é pensado para elas e para os bebés delas. Então não é vamos pôr isto dentro de um saco de plástico, não. Vamos fazer isto bonito, com lacinho, com tudo... É, é um presente que a gente está a abrir ó, ao fim cabo, uhum. é um presente da mãe para o bebê, ao fim ao cabo, ou da avó. Às ou... vezes é que lá em casa as pessoas já estão dizendo, eu quero entrar em contato com o mas calma, primeiro ela tem que ser do programa e segundo <laughs> não pode ser assim às as três pancadas, tem que ser com um certo tempo sim. de antecedência, não é? Mais ou menos quanto tempo de antecedência você pode precisar para, para, para cada coisa que você, por exemplo, nos traz aqui para o programa? Quanto tempo é que precisa? é assim, se for uma encomenda assim com cinco, seis, sete artigos, normalmente 10, 15 dias, dependendo das encomendas. Se for assim dois, três babetos e uma bolsinha, três, quatro dias úteis, mas isso depende também muito do volume das encomendas. Se for uma semana em que a gente tenha menos, conseguimos despachar. agora se for com muita muita quantidade, normalmente uns 10 a 15 dias. Se forem os papás a trazerem o tecido a dizer, eu quero que você faça isto, mas com este tecido. Não acontece. Não. Não, os tecidos têm que ser escolhidos daquele catálogo. Okay. Porque às vezes, imagina, há um erro. Eu não sei onde é que eles compraram o tecido. Uhum. Eu já, eu já me aconteceu estar a, a fazer mantas e enganei-me nas medidas. E quando fui medir, disse: isso, falta aqui qualquer coisa. E tive que comprar um método tecido. Portanto, tem que ser tudo meu, dos meus fornecedores, em que eu saiba que posso ir lá e eles têm um lá para mim. Porque se houver erros, também tenho que os ou matar e, e chegarem se for uma pecinha pequenina, assim uma coisa que eu sei agora coisas assim, tem que ser do meu catálogo, tudo eu dou a pessoa escolhe, tem que ser daí que eu dou e depois sei que se precisar mais, sei onde é que vou pescar e sei que há. Algo muito interessante que eu vi uh, numa das fotos que você passou e que não é costume nós vermos no kit normal que é uh, o, a, a capinha que você fez para colocar o creme porque geralmente o creme é o creme, vem no, é o creme, aquilo vem assim, a gente geralmente mete aquilo dentro, nessa serra, mas você criou uma bolsinha o creme. para o creme, também. é espetacular. Personaliza tudo, Ora bem, não escapa nada. que criou a bolsinha? A gente, como aquilo estava, era o kit, eu pensei, bem, o creme também tem que ter aqui uma bolsinha, <laughs> não é? Então fiz a bolsinha no meio do kit, que eu acho que é entre a muda... Eu, eu... Pronto, isto é pensamento: tirar a toalhita, o limpo bebê, depois vai ao creme depois vai à fralda. Portanto, aquilo também está da esquerda para a direita por alguma razão. É a maneira que a gente muda a fralda. A gente, tirar a toalhita, o limpo bebê, depois é que vai pôr o creme e depois hum, a fralda. E então, eu fiz da esquerda para a direita mesmo por esse propósito é coisas que a gente... ou da direita para a esquerda, né? Ou, ou então a fralda primeiro, não é porque a gente vezes a tira uma fralda, não é? E enquanto estamos a tirar uma fralda e a limpar, não é? Principalmente se forem os rapazes, não é? Sim. Às vezes há assim uns riachos, não é? Coisas. Assim uns riachos é e a gente ir. tem que tirar a fralda e por logo a outra, que é para não acontecer. Também é assim verdade, um... mas por norma eu fiz Sim. assim que é os utensílios que a gente tira. Supostamente em cadeia. Uhum. Uh, pronto, é tudo assim um bocadinho pensado, é, não é feito de qualquer maneira, é como o porta-documentos tem a capinha para o boletim de vacinas, para o boletim da, da identificação, para o cartão de cidadão. Há quem faça muitos uh, compartimentos. Normalmente só se costuma ver a, a bolsinha e mete-se lá o cartão dentro. Portanto, não, uh, geralmente o, tem... o boletim das... eu faço com eu normalmente faço com uma divisória que é o cartão de cidadão porque hoje em dia não se utiliza assim muitos cartões um, mas há quem faça com mais compartimentos eu para cá só faço com um mas já aí é. tenho até tem os documentos da minha filha para cá só para tem o boletim de vacinas, tem o, o de, de identificação, tem o cartão de cidadão, depois tem aí outra bolsinha que se pode pôr, ou de cartão de, de seguro de saúde, ou qualquer coisa, ou uma informação. Maravilha! Portanto, vocês uh, que nos estão a assistir em casa, vocês podem estar a pensar, é, é, realmente isto é, é, é uma, uma novidade. Nós, no Manhãs de TV, nós somos assim, nós gostamos de trazer até si a marcas, projetos, uh, que pronto, as pessoas é, não conhecem assim tanto para conhecer aqui no Manhã da TV e terem então a oportunidade uh, de você conseguir uma coisa uh, diferente, uma coisa, como tem que ser à maneira, uma coisa especial. Uh, você já sabe que a nossa entrevista, esta entrevista vai estar toda disponível no YouTube, para você rever e partilhar. Você se calhar diz assim, Olha, realmente eu concordo com isto que estamos aqui a falar acerca do Koala Babies, uh, eu sou fã de crianças, eu também sou, tenham muito fofinho, é à parte ah, e você quer algo assim personalizado algo assim especial para dar a todas, para dar a todas as crianças é por isso que nós fazemos aqui a Nádia com este projeto Koala Babies e partilhe, partilhe porque há outras pessoas que com certeza gostam isto é um projeto que ah, também preza muito ser ah, diminuir a pegada ecológica para que não haja aqueles preconceitos de cá. Ah, isto é isto com certeza gasta muito plástico ou, ou muitos bens ah, que podem poluir o meio ambiente não é? 100% artesanato máximo natural possível e é uma marca de confiança e é para isso que nós temos aqui e tem uh, pecinhas super super bonitas, uh, como você pode ver aqui ao longo do programa eu ainda estava na expectativa de, com isto, que a Sara, ela, pronto, ficasse assim, entusiasmada de ver ah, coisinhas tão fofinhas. Eu preciso de comprar uh, para mais um, um filhote e quem sabe, né? Mas pronto, em todo caso, Sara, já sabes que se for o caso eu, eu arranjo, eu, eu compro. O que tu quiseres, é só dizer que eu compro. O que tu quiseres para ter teu um pequenote. Uh, Nádia, quando uh, falamos acerca de tudo que você faz o que é que lhe dá mais alegria no seu processo, do, no seu trabalho do dia-a-dia? -dia? Ou seja, é quando está a atender clientes, é quando está a entregar e ver o feedback, é quando está, a criar, é quando está sozinha a criar, a costurar e a, a ter ideias novas, o que é que lhe deixa mais realizada neste projeto? Ah, não, pronto, tirando a parte da criação, que eu acho que é onde começa tudo, é ver a encomenda pronta e entrega. É o essencial é ver o final. É isso que... Hum, Pronto, o que me realiza mais é ver a encomenda pronta para ser entregue à mãe, sem dúvida. Porque, uh, aproveitando que nós estamos aqui a criar um laço com as mães, é que os portugueses, verdade seja dito, eles são muito uh, rigorosos, porque se eles não, não gostarem, eles podem não dizer nada, mas depois não... Não compram mais. Não compram não mais, compram mais. Não, não dão feedback positivo é nas verdade, redes sociais. Sim. Portanto, é um povo um bocado tramado de solidariedade. <laughs> É com os portugueses é um povo isso, crítico. Não. Eu acho que nós somos muito críticos. Sim. E quando não gostamos, não gostamos. E, é assim, até agora tem corrido bem. Tenho os feedbacks que eu tive sempre, e tive meios que voltaram, portanto, quer dizer que estão a gostar. Uhum. Claro que pode haver uma outra coisa, isso é como tudo, a gente já sabe, mas até agora a reclamação ainda não tive. Mas você também tá teve a oportunidade de enviar também já para o estrangeiro. Já, já enviei. Principalmente para portugueses. Porque acho que é um bocadinho a saudade da nossa terra, e então procuram aqui as nossas coisas, talvez um bocadinho por aí. Já enviei para França, Suíça mais... e o lá está países onde temos grande volume de portugueses. Sim, comunidades sim, portuguesas, sim, exatamente. exatamente. Este projeto tem três anos. Estava à espera que, ao fim de três anos tivesse o sucesso que está a ter agora. Sinceramente, quando embarquei nisto, eu achei que era um. eu comprei uma maquinazita, até foi uma singela, assim pequenita. Pensei, ah, vamos tentar. Nunca pensei que conseguisse, depois fazer tantas coisas e tivesse tão boa aderência. Não, não pensei, isso por acaso não. Mas depois foi crescendo, comecei também a perceber um bocadinho as redes sociais e. Que ajuda bastante. Sim, principalmente conhecê-las. Porque o Instagram, por exemplo, não é assim tão fácil seja a gente não o conhecer, uh, mas ajuda. sendo Principalmente o Instagram, hoje em dia, para vendas, o Instagram. Do que é que mais se orgulha do Koala Babies? Uh, eu orgulho-me dos produtos e da qualidade que ofereço às minhas clientes, sem dúvida. E principalmente quando elas estão prontas, ver o resultado e, e ir ao encontro do que elas me pedem, que durante o processo é muito estressante. <laughs> É como é, um cadinho, a gente... como é que se vê daqui a cinco anos? Oh, gente, eu gostava realmente só de trabalhar nisto, ter o meu próprio negócio, ser a minha patroa, ter os meus horários e ter a disponibilidade mais, mais familiar para a família, para os filhos, e fazer os meus horários principalmente. Vamos ver, a gente nunca sabe e sonhar, ainda não pagamos para sonhar. É verdade, não, e nunca sabe o dia da manhã, <laughs> não é verdade? Há pessoas que fazem isto como hobby, nunca passou uhum. disso. No seu caso, você uh, começou com, pronto, com também um hobby, uma aventura e já, e já está aqui já está em e já está em televisão. Em televisão, para, para seja é, edita, verdade, né? é verdade. Uh, em todo o caso, são produtos que vê-se que têm qualidade, são muito fofinhos uhum. uh, e uh, nós desejamos mesmo que tenha todo o sucesso do Obrigada. mundo. Queremos dar a oportunidade para você fazer um convite às pessoas conhecerem né, nas uhum. redes sociais o seu trabalho e como entrar em contato consigo. Pronto, entrar em contato aqui com o Quala Babies é só ir ao Facebook, que é o com co, É babies, é B-A-B-I-E-S-S, -S, tem dois S's, e o Instagram é instagram.com Quala Babies, esqueci, underscore Quala Babies, é isso, Coala, underscore Quala Babies, é isso. É só escrever Quala Babies que aparece certíssimo e mandei mensagem que depois aqui é nada sim Nadia... mandar mensagem privada eu respondo a tudo demora um bocadinho mas eu respondo certíssimo e também já estamos a pensar na próxima coleção sim uhum. agora aqui na parte agora do verão vamos fazer aqui mais umas coisinhas estamos a pensar Uh, ir aprender a fazer outras coisas já para o inverno. Uh, então isso quer dizer que tem que vir cá num próximo programa. Vamos ver. Ora vamos ver. bem. Faz umas peças com o tecido de manhã já teve. Olha, <laughs> isso é que é a <laughs> arranjar um tecido personalizado quem sabe. Mas sim, já vamos pensar em artigos já para o inverno que eu ainda não os faço e quero fazer, uh, mas para sim. A Obrigada, Nádia. Obrigada pela oportunidade. A Obrigada. E então, foi mais um projeto... Muito bonito, muito é fofinho, trouxemos até assim. SI. Isto é que se chama um projeto com cabeça-tronco e membros. Cabeça-tronco e membros, bem. é verdade. Para os mais pequenitos, você quer dar uma coisa especial, uma coisa personalizada para o seu sobrinho, primo, irmão, para o seu filhote, para a sua filhota, então é, é com esta marca que você tem que entrar em contato. Exatamente, e se quiser vir ao nosso programa, já sabe, amanhã manhãjantv.com mesmo através de contacto telefónico ou mesmo através de mensagem privada no Facebook. Nós contamos consigo no próximo programa com novos convidados, novos temas. Beijinhos. Nós nos despedimos. Até lá. Até lá. Tudo bom.